Hello, hello, hello! Bem-vindo ao El Papo Londres, eu sou o Gabriel. Eu sou a Raquel. Gente, a gente vai levar vocês agora para uma das ruazinhas mais charmosas que eu acho que é que tem aqui em Londres, que é a Carnaby Street. Fica aqui no Soho, do lado da Regent Street, pertinho de Piccadilly também. Ela é uma graça, tem várias lojas ali para você fazer comprinhas e... No Natal, gente, vocês vão ver como é que tá isso daqui. É lindo. Vamos lá? Galeria de arte aqui na Carnaby Street. Em todos os lugares hoje em dia, né, que você entra, eles pedem, se possível, para você fazer um scan desse, né, QR, desse code aqui. Aí você vai para um site e fala que você fez check-in no lugar quando você entra. E para checar se você tem os sintomas do coronavírus ou não. Aí você responde sim ou não, sim ou não, sim ou não. Test and trace, se acontecer alguma coisa com você, né? E as pessoas vão avisar, né? Se tiver algum perigo de alguém que pegou, teve febre. Eles sabem que você entrou nesse dia X e vão te avisar na sua casa para você se isolar. Tem muito disso aqui agora em todas as lojas, em todos os lugares de Londres, né? Olha que lindo aqui. Happy Socks! Realmente elas são bem festivas e bem animadas, essas meias aqui, ó. Na Carnaby Street, eu e a Raquel. Bom, tem o Pret a Manger. Quem não conhece o Pret a Manger, gente, pra gente comer. Tem Leon, tem Starbucks, tem tudo aqui. É uma ruazinha que ela é bem pequena, mas ela é muito charmosa. Olha aqui, ó. Tem as opções de comida. Tem bastante comérciozinho, ó. Aí a gente vai adentrar, praticamente a rua começa aqui, de onde eu tô andando, do Pret a Manger, a gente vai andar até o final dela ali. E cada ano tem uma decoração diferente, logicamente, pro Natal. Esse ano aqui, Choose Love in Carnaby, em referência ao que a gente tá passando pela pandemia, né? Praticamente tá agradecendo Londres por um próspero futuro, né? Agradecendo aos heróis, provavelmente, que todos estejam juntos aí para vencer nessa pandemia. Mas é muito lindo, olha a iluminação dessa rua. Cadê a Raquel? Tava perdida, tava só um dos elfos. Ah? Tava o quê? Pensando em business? Não, eu tava numa ligação. Ah, tá, ligação. Easy peasy, Gabriel. Easy peasy. What is easy peasy? Easy peasy. Ah! Easy peasy, aqui atrás. Olha que legal aqui. Essa loja aqui, toda vez que eu venho na Carnaby Street, eu adoro entrar, gente. Mas ela tá fechada. Ela tem sapatos icônicos, essa loja aqui. Ela chama Irregular Choice. Cara, tem uns sapatos aqui muito doidos. Tem um sapato da Alice no País das Maravilhas, tem sapato da Minnie, tem sapato de personagens infantis. E olha só a categoria, cara, não é pra qualquer um usar, mas eles são maravilhosos. Eu adoro entrar aqui, ó, e dar uma bisoiada
nessa loja. Tá na base de 6 graus, né, agora. Mas geralmente na mão eu tô de boa, realmente. Gente, a carne bistrô se tornou muito popular e ela existe desde 1685 e ela ficou associada à modernidade da época, né? Da criatividade, o bom gosto daqueles anos, dos anos 60, do século passado. E aí tudo essa aqui que tinha nessa rua aqui era muito ligado ao movimento da Inglaterra que era chamado Mod e era um dos locais mais representativos, né, da época aqui de Londres. E tinha, assim, muita coisa que era um centro difusor de moda, música, né, de artes, comportamento, gente, em geral. E tinha muitas lojas aqui, como tem hoje, independentes de música, boutiques de moda, né, e vendiam algumas roupas exclusivas de alguns estilistas bem tradicionais daquela época, do século passado. Tá aí um pouquinho para vocês saberem também da Carnaby Street. Outro lugar super escondidinho é a Kingly Court. Esse lugar aqui, gente, olha, não deixe de vir. Vocês vão ver ali dentro que joia que é. É um mini quarteirão super pequeno que eles dividiram em dois andares e é cheio de lugar para comer. É muito joia. Vou lá mostrar para vocês agora. Anda em Londres e de repente a gente encontra esses cortes, esses lugares escondidos, olha, e é fantástico. Não perca na Carnaby Street, vem no Kingly Court. Bom, tem a famosa Timberland aqui, gente, ó, a gente tá aqui quase no finalzinho da Carnaby Street. Tem lojas muito legais, tem a Levis, tá? Tem Puma aqui, ó, ok? E ela é uma rua realmente super pequena, só que vale muito a pena você vir. Mesmo que não seja na época de Natal que tem esses enfeites, tá? Por favor, venha na Carnaby Street conhecer aqui pertinho do Soho. Olha esse mural também maravilhoso aqui, ó. Happy thoughts, pensamentos positivos aqui. É essa mensagem que eu tiro da Carnaby Street, dos enfeites de Natal desse ano de 2020. Love, happiness, smile. Tá aí, gente, nosso rolezinho pela Carnaby Street pra falar pra vocês. Não se esqueça de assinar o canal, Raquel. Se inscrever no canal, assine, deixe os comentários.
E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!